essa menina tão linda me fascina. Quem é essa menina que na night contagia? Quem é essa menina que ganhou meu coração? Vem comigo, vem pro som que tocou nossa canção. Quem é essa menina tão linda me fascina? Quem é essa menina que na night contagia? Quem é essa menina que ganhou meu coração? Vem comigo, vem pro som que tocou nossa canção. Eu vou pro Mega Marte Digital 3D. Eu quero conquistar você. Toca DJ César, DJ Leandro Mix. E avisa pra ela que eu estou aqui. Eu tô no Mega Marte Digital 3D. Eu já conquistei você. Toca aí DJ Alex Martins. E avisa pra ela que eu estou aqui. Essa menina tão linda me fascina. Quem é essa menina que na night contagia? Quem é essa menina que ganhou meu coração? Vem comigo, vem pro som que tocou nossa canção. Quem é essa menina tão linda me fascina? Quem é essa menina que na night contagia? Quem é essa menina que ganhou meu coração? Vem comigo, vem pro som que tocou nossa canção. Elias Batidão, o DJ cantor do Pará. Gostou, é claro. Quem é essa menina tão linda me fascina? Quem é essa menina que na night contagia? Quem é essa menina que ganhou meu coração? Vem comigo, vem pro som que tocou nossa canção. Quem é essa menina tão linda me fascina? Quem é essa menina que na night contagia? Quem é essa menina que ganhou meu coração? Vem comigo, vem pro som que tocou nossa canção. Eu vou pro Mega Marte Digital 3D. Eu quero conquistar você. Toca DJ César, DJ Leandro Mix. E avisa pra ela que eu estou aqui. Eu tô no Mega Marte Digital 3D. Eu já conquistei você. Toca aí DJ Alex Martins. E avisa pra ela que eu estou aqui. Quem é essa menina tão linda me fascina? Quem é essa menina que na night contagia? Quem é essa menina que ganhou meu coração? Vem comigo, vem pro som que tocou nossa canção. Quem é essa menina tão linda me fascina? Quem é essa menina que na night contagia? Quem é essa menina que ganhou meu coração? Vem comigo, vem pro som que tocou nossa canção.